como que eu sabia jogar duplo. Oh. Ele é só duplo isso, não? Ou não? Não, ele joga simples também. Tanto que teve na chave qualificatória, mas parou na última rodada para o Thiago Alves, né? 7-6 no terceiro set. Atacando tá Bruno Soares, oitavo game, segundo set pra fora. Dupla falta, 40-15. No lado do Dabu. Agora quem vai receber é Golias, quer dizer, Horácio Ceballos. 1,87. Manteve o Soares 5-3 para Jamie Delgado e Bruno Soares, segundo set. Ah, vamos ter premiação, que o pódio já está do lado ali do corredor, ali da entrada. Temos pódio. Se não chover. Final do Aberto de São Paulo 2008, dupla. Amanhã, domingo, a final de simples, Thiago Alves contra Carlos Berlock. Que bola do Soares. Não, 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 essa não foi boa. Essa não foi boa. 15-0, sacando Brian Dabu. Nono game, segundo set. Primeiro set, Jamie Delgado da Grã-Bretanha e Bruno Soares do Brasil venceram 6-1. Grande bola de Bruno Soares, jogando na mão de Ceballos, que é a parte complicada da dupla. E está começando a chover, 15 iguais, nono game, segundo set. Está começando a chover no Parque Vila Lobos. 30-15. Por enquanto, jogo não suspenso. Tanto que ainda não escolhe. Ih, mas agora tá chovendo bem. Agora tá chovendo muito bem. Exatamente, talvez sirva pra alguma coisa. Poderia chegar aí com esse guarda-chuva? Nem precisou. Partida suspensa. A continuação da partida será amanhã, provavelmente. A não ser que pare daqui a pouquinho. Mas enfim, por enquanto está suspensa. Carlos Bernardes, o juiz, já mandou parada. 4-3, 15 iguais e a chuva aperta. Seguimos uma cobertura do Aberto de São Paulo. Mostrando de volta. Brian Dabu voltou sacando em 3-5, 30-15, agora já temos 40-30. Segundo saque. Já um período de chuva, 2-3 minutos mais ou menos. Já voltou. Iguais. Iguais, e aí temos o match point já, hein? Temos aí match point já no saque de Brian Dabu, que manteve todo o seu serviço. Ele consegue fechar o jogo, o Enzo de Bahia. Brasil! Jamie Delgado e Bruno Soares. 2-0. 6-1 e 6-3. Campeões do Aberto de São Paulo 2008, sobre Brian Dabu e Horácio Ceballos da Argentina. Dupla 1, Dabu e Ceballos. Dupla 4, Jamie Delgado e Bruno Soares, quadra central do Aberto de São Paulo. E vamos ter premiação com chuva. Eles estão correndo para amar a quadra para isso. Brasil! Brasil. TV8 na cobertura do Aberto de São Paulo 2008.